Pessoal, aqui é o Vinícius Gamer. Eu apresento para vocês um vídeo de Brawl Stars. Nesse jogo, vocês aprenderão como lutar e como conseguir personagens. Provavelmente, eu estarei trazendo mais vídeos de Brawl Stars para você, Minecraft e muitos outros jogos. Mas antes do jogo começar, deixem o like, ativem o sininho e se inscrevam no canal. Bom, vamos começar. Eu vou com a Rosa, ela é nível 3. Mas antes, para vocês terem uma ideia, olhem, eu tenho 17 personagens. Todos os personagens são bons. Shelly, Nita, Colt, Boo, Jessica, Brock, Dynamite, Boy, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Ricochet, Daryl, Penny, Carl e Mortis. Bom, o meu favorito que eu gosto de usar é a Rosa, porque ela é boa. Ela é boa no combate. Ela não é boa no combate à distância, mas no Eu vou no sozinho aqui, né? Porque eu não quero perder troféus. Vocês viram aqui que eu já consegui pegar o Boa. Olhem. Eu gostei bastante do Boa. E a cada vez que... E quando você pega o Boa, você ganha uma recompensa da temporada, permitindo que você ganhe 100 fichas de batalha por hora. Aí quando você tiver 3.300 troféus, você ganha mais. É bem legal. Mas vamos lá. Tá, eu sou o Vinícius Chicolé, né? Vamos iniciar. A primeira coisa é pegar baús. Pegar as caixas. As caixas dentro tem tipo um vortex de vida. Aí com esse vortex de vida, ele te deixa mais poderoso. Vamos lá, né? Já apareceu uma outra aqui pra me ameaçar. Então, gente, o robozinho é muito chato. É, gente, eu morri. Esse cara me matou. Mas só pra vocês terem uma ideia pra eu não perder troféus, a gente faz assim. A gente vem aqui no criar amistoso e escolhe no que a gente quer ir. Aí aqui a gente não perde troféus, só que a gente também não ganha. Mas é tipo um modo de combate, assim, treinamento. Então vamos lá. É cada um por si. Cada brawl por si. Então vamos começar com a porradaria. Que olha que essa porradaria vai rezar brabo. Eu já vou matar uma Nita aqui. As Nitas são fortes e super hidrogenadas. Vocês viram isso, galera? O Dynamite, ele deu um pulo do gato ali. Esse Dynamite não é fraco não, hein? Você viu aquele Dynamite? O pulo que ele deu? Teste. Certo, o Mega da Rosa. O especial da Rosa é envolver ela em uma armadura de vegetais. É, parece meio estranho, mas... Eita, eu ganhei. Viu? Quando eu falei Vini Ticolé, porque é Ticolé mesmo. Vamos aqui com um amigo. Vamos ver... Duplo. Ou assim. Em cada partida, vai ter uma dupla. Entre os 10 jogadores,
vai ter em cada um, vai ter 10. Para uma ideia, eu consegui um parceiro com o Daryl. O Daryl é bom mesmo. Ele é bom para ataques de distância, ataques para corpo a corpo. Ele é muito bom, o Daryl. Só que acreditem que o especial dele carrega sozinho. Ele é muito profissional. Eu consegui pegar ele. Tomara que um dia vocês consigam pegá-lo. Como eu peguei a Rosa. Eu consegui ela na... Tipo na Caixa Brau. Só que não foi na Caixa Brau. Eu, tipo, comprei ela. Eu comprei a Rosa. Mas ela é muito boa. Fala ou não fala se, não, se valeu o investimento. Ah, mas isso é barato. Só 12 gemas. Só 12 diamantes. Mas isso é difícil. Eu não falei que o Daryl morre rápido? É, pessoal. Vocês viram que o bagulho tá difícil aqui pra mim, hein? Vamos lá, né? É, pessoal, eu morri. Não sei como. Mas vamos lá. Tomara que o Daryl não morra. É, galera, eu morri. Mas isso não foi uma boa jogada. Pena que aquele coach me matou. Se eu soubesse que não tinha ninguém lá, eu acabava com ele. Eu vou de novo aqui, né? Vamos lá. Uau! Nossa, eu nasci lá. Nascemos lá do outro lado. Esse aqui é o bot 1. Vamos lá. Uma coisa boa sobre os bots é que eles são fortes. Fortes mesmo. Eu já dei um jeito aqui no Dynamite. Ele é legal. Tem que ficar perto desse daqui. Ele é minha proteção. Tem uma rosa aqui. Ui! Morreu! Meu parceiro! Foi pro Beleléu. Morreu para sempre. Tô zoando, daqui a pouquinho ele renasce. Mas vou acabar com essa máquina do caramba, mano. Que é muito chato. Quando a Jessie põe esses trequinhos, me deixa enfurecido. Ó, vamos matar. Dar um jeito naquele Colt. Naquele Colt. Né, pessoal? Olha, eu já achei. Estamos lidando com Reza Braba aqui, hein? Ele é brabo. Vocês sabem o ditado, com que lavra não morde. Isso. O bot 1 conseguiu matar o bot 9. Somos a equipe número 1. Desculpa, pessoal, tô recebendo bastante mensagem aqui, né? Vamos lá. Agora a partida que a gente vai é de futebol.
quer dizer, futebol. Depois a gente vê arma de roubo, caça estrela, pique gema, encurralados. Mas por enquanto vamos no combate e no futebol. Certo. Vamos lá. Nosso time vai vencer, porque a Rosa é boa, né? Assim. E vai ser fácil marcar gol. Eles não têm um personagem forte. Não falei? A Rosa é muito boa, mano. Ela mata todo mundo que se preza. E Bot4 marcou um gol. Como podem ver, o futebol pra mim é muito fácil. Quer dizer, o futebol. Vocês já tiveram uma noção, né? Agora, vamos no pique gema. Só deixa eu ver. Olha o estádio, é da hora, hein? Vamos lá. Pique gema. Eu amo pique gema. Só que quando eu tava lendo coisa, tipo troféu assim, eu não sou muito bom. Vamos lá, né? Vamos lá, gente. Pega minhas gemas aí. Isso. O Cole que tá mandando bem. Quer dizer, eu quis dizer o Bu. O Bu tá mandando bem. Só que eles também estão. Não vamos deixar eles marcar não, hein? Uou. Sim, eles não empataram. Eles deram um jeito de não empatar. Beleza, pessoal. Eles empataram com nós. Mas ainda dá pra vencer se a gente ficar aqui sendo agora. Vamos lá, né? Uou! Morri! Vocês viram que eu confundi o coach com... Combo, né? Pega lá, galera. Eles não vão vencer. Nunca. Ah. Vamos lá, Coutinho. Dá assistência aí. Ganhamos! Vocês viram, galerinha, como é fácil? É. Se vocês não tiverem Brawl Stars no seu tablet ou celular, instalem, porque é grátis. Grátis, grátis. Só que precisa de internet, né? Essa é que é a parte ruim. Mas vamos lá. Desse mapa aqui eu gosto. Mas não vamos nele não. Mas no roubo a gente não vai. Também não vamos no castrelo e nem no encurralados. Se vocês gostaram do vídeo, deixem o seu like, se inscrevam no canal, ativem o sininho e deixem bastante like. Se inscrevam no canal, é só digitar Vinícius Gamer e até mais e acabou o vídeo. Fui!